Olá pessoal, tudo bem? Tudo bem com vocês? Aqui eu venho com esse vídeo para mostrar para vocês a beleza da natureza. Essa avezinha que chama rolinha, ela foi pega mais ou menos uns 25 dias atrás pela minha esposa. E ela não tinha nenhuma expectativa de vida. Estava com o peitinho aberto, rasgado, a sua cabecinha um machucado, uma ferida, sangrando. O olhinho, nós chegamos a pensar que estava até furado, estava fechado o olhinho e meio fundo. O que foi que minha esposa fez? Eu não estava em casa, estava trabalhando, mas a minha esposa e meu filho de imediato deram um dipirona e depois comprou um antibiótico para tratar ela. Recebeu todo o tratamento, mais de 20 dias, curou e nós devolvemos à natureza, só que ela retorna, porque aqui ela achou abrigo, água e comida, então ela retorna para poder estar se alimentando. Não é um espetáculo da natureza? Como nós não vemos Deus, né, na natureza. Tem gente que não consegue enxergar. Olha que bonitinha. Aqui ela come, bebe água, depois ela vai embora. E quando ela sente fome, ela retorna novamente. Ela chega a pedir. De manhã ela fica aqui na porta esperando. É ou não é um espetáculo? Ok, pessoal.